A espera foi enorme, mas valeu a pena. A Rockstar nos empolgou a cada vídeo e imagem liberados, e desde a primeira menção ao jogo, aguardamos ansiosamente por este momento. Como não poderia deixar de ser, o resultado final é incrível. GTA V é tudo aquilo que queríamos e muito mais. Não se trata apenas de uma sequência para uma das franquias mais populares da indústria ou o retorno à cidade que todos aprendemos a amar em San Andreas. GTA V vai além de tudo isso. Com três personagens principais, um mapa gigantesco e infinitas atividades e segredos espalhados nos quatro cantos do cenário, é impossível você não mergulhar de cabeça nesse caótico universo. Diversão sempre fez parte do DNA da série, e GTA V consegue deixar claro o porquê disso em vários níveis. Sejam nas criativas e variadas missões, ou na simples possibilidade de fazer aquilo que você quiser, a Rockstar mostra por que valeu a pena esperar. Hey, listen. If you want to replace some father figure, you can do a lot better than this fat snake, all right? This fucker would eat his own kids. O primeiro ponto de destaque do novo game é a presença de um trio de protagonistas, algo completamente inédito na franquia. Michael, Franklin e Trevor apresentam três perspectivas da mesma história e mostram faces diferentes de uma única Los Santos. O glamour de Vinewood contrasta com os guetos dominados pelas gangues, e as áreas abandonadas de Blaine County são um convite para que traficantes entrem em guerra por território e poder. No entanto, essa divisão não é apenas narrativa. A presença de três personagens centrais também afeta a jogabilidade de uma maneira muito interessante. Cada um dos anti-heróis possui um estilo único de ação, o que torna a exploração ainda mais divertida. Isso fica explícito nas habilidades especiais de cada um deles. O histórico de Franklin como um ladrão de carros faz com que sua habilidade de direção seja superior à dos demais. Em compensação, a experiência de Michael como criminoso o torna muito mais letal com uma arma nas mãos, e Trevor aumenta sua resistência a tiros. E por incrível que pareça, essas três facetas do mundo do crime funcionam muito bem, principalmente pela possibilidade de trocar entre eles a qualquer momento, incluindo durante algumas missões. E esse perfil único de cada protagonista também permitiu a Rockstar trabalhar em missões bem variadas. A história conduz o jogador por situações improváveis, seja na hora de invadir um prédio enquanto faz rapel pelas janelas, ou nos dramas familiares da vida de Michael. Como se não bastasse, o jogo conta com pequenos desafios dentro de cada objetivo para incentivá-lo a voltar e obter resultados melhores em sua tarefa. Só que não estaríamos falando da série se não comentássemos sobre a liberdade de fazer aquilo que você quiser. Isso está ainda muito mais forte do que nunca em GTA V. Como a nova Los Santos é enorme, a quantidade de coisas que você pode fazer é incontável. Há uma infinidade de atividades espalhadas pelo mapa, como sessões de yoga, partidas de tênis e corridas de motocross em meio ao deserto, além de eventos aleatórios que surgem durante seus passeios. Caso nada disso o satisfaça, ainda é possível sair caçando estrelas de procurado e explodindo coisas por onde passa, ou se aventurar em alto mar, embaixo dele ou ainda pelos céus. Ah, e os cheats estão de volta, deixando tudo ainda mais insano. A principal atração prometida pela Rockstar para o novo game, porém, são os grandes assaltos, missões específicas que oferecem uma dinâmica única ao jogo. Não se trata apenas de invadir um banco, atirar e fugir. É preciso estudar o local, elaborar estratégias e definir a abordagem. Além disso, você define quem serão seus comparsas e isso vai determinar como será o ritmo da ação. Um grupo experiente faz com que o plano siga sem problemas, mas optar por ladrões mais baratos pode resultar em um lucro maior ao final do roubo, apesar de as chances de algo dar errado serem maiores. Para os fãs da série, GTA V ainda conta com várias melhorias significativas àquilo que já tínhamos visto. A principal delas é visual. O jogo é incrivelmente bonito, principalmente se nos lembrarmos de sua imensidão.
A modelagem dos personagens e a quantidade de detalhes em todo o cenário chamam a atenção por sua qualidade, e você se impressiona a cada momento com o que a Rockstar foi capaz de fazer. E ao contrário dos tons acinzentados de Liberty City, Los Santos é muito mais colorida e viva, o que torna tudo ainda mais interessante. Isso faz com que a cidade tenha uma personalidade própria e ajuda a destacar as diferentes facetas sociais existentes. Mas o melhor de tudo é que tudo aquilo que fez GTA ser um sucesso está de volta e potencializado. O novo game consegue expor muito mais que seus antecessores o ciclo de sexo, drogas e violência que move os grandes centros. E na pele de Michael, Franklin e principalmente Trevor, isso fica ainda mais evidente e interessante. Diante de um jogo tão grande e divertido quanto GTA V, é realmente difícil encontrar pontos realmente negativos. Isso não quer dizer que o jogo seja perfeito e isento de falhas, pois ainda é possível encontrar muitos problemas gráficos, sobretudo com texturas e pop-ins. Não é estranho ver sombras surgirem do nada ou detalhes do chão ou de algum veículo aparecerem segundos depois de quando deveriam. Contudo, tudo isso é compreensível. Como mencionado, Los Santos é tão grande que é de se espantar que esses sejam os únicos deslizes cometidos pela Rockstar na hora de dar vida a esse universo. Até mesmo os slowdowns são pouco frequentes, mostrando que o estúdio fez um ótimo trabalho na hora de extrair o máximo da atual geração, chegando ao seu limite. Depois de uma enorme expectativa, todos esperavam que a Rockstar entregasse uma obra de arte. Apesar de ser um pouco exagerado descrever o jogo como tal, é inegável que o estúdio conseguiu criar uma das experiências mais divertidas dos últimos anos. Seja com seus personagens incrivelmente carismáticos ou pelas infinitas possibilidades espalhadas por seu imenso mapa, GTA V é tudo aquilo que os fãs esperavam e muito mais. Independente de você ser um grande fã da série ou apenas um apreciador de bons jogos, não tenha dúvidas. Visitar Los Santos é algo quase que obrigatório e que vai fazê-lo perder a noção do tempo entre uma missão e outra. Tudo é tão interessante e convidativo que não há como dizer não ao submundo do crime. Com GTA V, a Rockstar praticamente finaliza a atual geração. Será muito difícil para os próximos lançamentos conseguirem bater de frente com tudo o que foi mostrado aqui, seja em termos de proporção ou possibilidades. A série demorou a retornar, mas provou que a espera valeu a pena. E como valeu! Do PS3. Uhum. Isso é o que você pode medir no GTA Online, tá ligado? Tô vivo! Tô de boa! Vou frear o carro com a minha cabeça. Me dá o carro aí, seu otário. Sabe o que vou fazer com o teu carro? Eu deixo o biruba. Ah, velho, por que você tirou o carro de mim, cara? Eu gosto do teu carro. Nossa, cara, eu vou tacar uma granada na tua vida.